Salve, salve, Vale Ginei de novo. Bom dia, rapaziada. Nossa, tem que abrir a viseira, mano. Tá tudo embaçado. Olha o centro como é que tá, velho. Só a neblina. Esse aqui é o novo caminho que eu tô fazendo agora pra ir trabalhar, ó. Eu odeio esse movimento aqui desse morro, mano, mas não tem jeito. Eu vim trazer a Nayara, né? Ela trabalha ali em cima. Aí a volta, fez esse fluxo aqui. É o rush. Ué, passa por cima. Você não tá vendo que tá tudo fechado, não? Só que você tá de CBzão, trincadão. Vai, Diogo, a preferência é sua. Tá vendo porque que eu odeio isso aqui? Olha, ele tá bruto no negócio. Ah, se a negona tivesse aqui, rapaz. Apressadinho. Ó o gordinho apressadinho. Vai, gordinho. Ai, ai, ai. Então é isso aí, rapaziada. Bora pro trampo. Bora, bora, bora. É só esse pedacinho aqui também, mano. Agora já era. É nóis. Olha os olhos vivos aí agora, hein, rapaziada. Vamos tomar cuidado com essa porra. Não sei se esse trem vai dar multa lá. Mas vamos ficar ligeiro. E é isso, rapaziada. Nesse videozinho aqui eu queria agradecer aí a galera da Multec. Entrou em contato comigo pela minha página aí no Facebook, mano. É, pedindo meus dados, né, que eles iam mandar uns brindes pra mim, que eles viram um vídeo meu sobre a pastilha e Potenza, né. E a Multec é revendedora oficial da Potenza aqui no Brasil, mano. Pra quem não sabe, a Potenza é lá da Itália. Nossa, tá tudo cheio de neblina, mano. Olha, você abre a viseira e gela sua cara. Então agradecer mesmo aí a galera da Multec, entrou em contato comigo, mandei os dados lá pra eles, mano. Eles mandaram chaveiro, mandou adesivo. Na hora que parar aqui eu vou mostrar pra vocês, ó. Vou parar lá embaixo lá e mostrar. É, então eu fiz o vídeo lá sem intenção nenhuma, né, de ganhar brindes e tal. Por mais que seja adesivo e chaveiro, eu fico feliz pra caramba, né, mano. Em saber que o meu vídeo tomou essa proporção aí de chegar na galera lá que faz o negócio acontecer aqui no Brasil, né. Então o site deles vai estar na descrição, rapaziada. Quem quiser acessa lá. Um site bacana também. E pelo que eu vi lá, não é só a Potenza, tem várias outras marcas. Deixa eu limpar aqui. Nossa senhora, tá parecendo cena de filme, mano. Que é isso, velho? Tudo embaçado, olha aí. E como eu disse naquele vídeo lá, né, mano, eu não sou patrocinado nem nada. É, eu só falo quando eu gosto mesmo de uma coisa que eu coloco na moto. Eu quero passar pra vocês, eu falo, não ligo com esse negócio de patrocínio. Eu vou limpando aqui, rapaziada, que eu não sei como é que tá, velho. Tá embaçando até a viseira, imagina a câmera. Então, eu fiz sem intenção de ganhar nada aí pra você ver. Bom demais, velho. Da hora, fiquei bem feliz na hora que chegou os brindes lá em casa. Chaveirão da Potenza. Agora sim. Em meio de semana eu tô nesse pique aí, rapaziada. De Titã, até engasguei, bicho. Tô de Titã aí, é isso. Juninho da Titã. Como diz a rapaziada do Nordeste. Salve, salve aí todo mundo, ó. É nóis. Aquilo ali pelo jeito tá com frio, ó. Tá andando até encolhido. Frio chegou arregaçando, filho. Tô com duas blusas e já era. Então, a galera da Multec aí, ó, tamo junto, mano. Top demais, fiquei bem feliz mesmo com os brindes aí. E eu vejo moto filmadores aí de mais inscritos que eu, né, mano. Vai fazer um vídeo mostrando um produto, arranca o rótulo e tal. Fala que não é patrocinado, não tá ganhando nada com isso. Ó, bobagem, né, mano, aí pra você ver. Eu que não tenho tanto inscrito assim, soltei a parada lá e já era. Talvez é até uma chance aí de você ganhar um patrocínio, né? A galera vai e arranca o rótulo do negócio. É foda. O que tiver de falar bom, nós fala. E se tiver que falar ruim também, nós fala. Aqui não tem isso não, mano. Nossa, agora deixa eu abrir essa viseira aqui, porque tá tudo molhado, velho. Deixa eu ver isso daqui. Olha aí. Olha aí, só a neblina, mano. Ah, acabou o movimento, mano. Sou um cara que odeia aquele movimento ali, velho. Nossa. Acho que eu não ia prestar pra morar em São Paulo, esses lugares não, que tem aquilo ali em todo lugar. Prefiro assim, ó, de boa. Entendeu? Então deixa eu parar aqui pra mostrar esses adesivos.
Aqui, ó. Adesivão da Potenza, ó. Já coloquei logo na bengala da minha moto. Ficou da hora, mano. E esse aqui é o chaveiro, velho. Top demais também, ó. Aí sim, hein. Tamo junto aí, ó. Mutec, Potenza, é nóis. Da hora. Então é isso que eu falo, né, rapaziada? É, fazer essas coisas aí sem ficar esperando nada em troca, né? E talvez acaba que por consequência você consegue, né, mano? Da hora, velho. Show de bola. Ah, ô, friozinho. Aqui molhou tudo, velho, por causa da neblina. Você é louco, mano. Ai, com a viseira aberta dá um ventinho gostoso, mano. Vem devagarzinho aqui e já era. Já estou atrasado. Era pra eu estar lá já. Calma aí, tio. Uns caras que passam direto, mano. Sai rasgando lá pra baixo. Calma aí, Joe. Olha pra você ver. O cara daqui é tudo louco também. Olha a lagoa aí, ó. Que deve fazer um frio lascado de noite aí. É duas lagoinhas. Pelo menos era, né? Ah, é duas mesmo, ó. É uma aqui embaixo e a outra ali, ó. Olha, tá cheio, velho. Uma transborda e enche a outra. A Carla aí, ó. Carla, gente fina. Ó, meu patrão aí também. Vocês lembram do Corolla? Manjou que eu tô chegando atrasado. Puta merda. Então é isso aí, rapaziada. Eu vou fechando por aqui. Espero que tenham gostado do videozinho aí. Deixe seu like, seu comentário. Aqui tem uma padaria, um sacolão, tudo misturado. Bom saber, esse bairro tá começando agora, velho. Aí meu patrão comprou um lote ali e fez o galpão aqui. O galpão era mais pertinho de mim, mano. Dava pra ir de bike e tal. Aí ele comprou aqui e construiu o galpão. Aí ficou longe pra porra. Não bem que eu tenho moto, né, velho. Mas é isso aí. Deixa aquele like aí, seu comentário. Até o próximo vídeo, valeu!